Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. Vou mostrar para vocês hoje a moagem do capim elefante. Vamos ver a trituração dele, na verdade, né? Fazer a trituração do capim elefante. Vamos. Esse aqui é a variedade BRS Capiaçu. Olha só, tem capim aí chegando a mais de 4 metros. Tá em meia sombra aqui no, na floresta. Hoje eu fiz uma poda aqui do margaridão, da mamona. Olha o solo coberto por margaridão, beneficiando os café. Aqui tem mandioca, goiabeiras, tudo sendo beneficiado pelo margaridão. Para quem acompanha o nosso canal, sabe também que eu utilizo o margaridão como ração de galinha. Então eu tenho que ficar aqui alimentando o solo e alimentando as galinhas com margaridão. Lógico que as fezes da galinha depois volta para o sistema. Mas como a gente está no começo, tem que ficar manejando isso aí, o que vai para o solo, o que vai para a galinha, para não deixar o solo exposto. E aí está a nossa segunda aposta, que é outra aposta, que é o BRS Capiaçu, para aporte de matéria orgânica no solo e alimentação também das galinhas. Então, já fiz a poda de dois talos, o resto vou deixar para muda. Vou triturar ele e levar para as galinhadas. Olha, já são um talo bem maduro. No futuro eu quero cortar mais novo para a galinha. Agora eu tenho deixado para muda. E vou fazer isso aqui só para o teste e para gravar o vídeo para vocês. Aqui está o triturador. Vou passar aqui o capim para triturar e vamos levar lá. Dois talos de capim-açu picado, triturado. Agora vamos lá ver se as galinhas vão comer bem. Aquele negócio, né? As galinhas no começo, às vezes, quando é comida nova, elas têm que se acostumar. Às vezes eu deixo elas para dar o primeiro alimento delas, quando elas são de manhã, a comida nova. Mas não é o caso agora. As galinhas já se alimentaram de ração. Vamos lá ver. Elas são curiosas, estão sempre chegando. Aí, coisa nova e já tem galinha devorando já. O legal é colocar no coxinho onde elas não subam, né? Preciso fazer isso. Aí pessoal, BRS Capiaçu. Oferecendo verde aqui para a galinhada. Capim com alto valor nutritivo. Gostou da dica? Está aprovado aqui a palatatividade da galinha. Valeu pessoal, dá um like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Vamos lá. Vamos plantar agora o BRS Curumi. Fica ligado no canal que logo eu falo sobre o BRS Curumi. Também estou plantando aqui para alimentação das galinhas. E sempre também para alimentação da vida do solo. Eu sempre estou falando isso. Para a gente proteger o nosso solo, que as áreas, as terras estão cada vez menos férteis e mais degradadas. Pelo modo como vem sendo feita a agricultura. Valeu!